mais terríveis momentos antes do desastre. Esses homens se depararam com uma difícil missão no Brasil. Eles tinham um caminhão cheio de carga e uma ponte não muito confiável. Perceba que até desceram para analisar a segurança da ponte. Carro pequeno passa. Dá uma devagarinho, né? Mais puxando para a esquerda aqui, né? Vai tranquilo, né? Falou, Júnior. Obrigado, hein? Show de bola aí. Tomaram a decisão de atravessar, o resultado foi catastrófico. Tá, que pariu. O melhor lançador de granadas do mundo. Esse garoto estava provavelmente entediado e encontrou um desafio interessante. São vários golpes até que... Acho que ele nunca correu tanto. Um lindo passeio de barco até que... Em 2016, Tyler tomou a pior decisão de sua vida: saltar de paraquedas. A ideia era comemorar seus 18 anos em grande estilo. Alguns amigos e até mesmo sua mãe estavam no local. Okay. Who is he? That's my mom over there. Hello. Very loving mom. Got a lot for me in my life. Hope more that she'll help me with more of my life, because I want to make it. Okay. We're gonna make it. Are you ready? I am ready. High five. Let's go to jump. Let's go jump. Veja a empolgação do garoto momentos antes do salto. O que era para ser uma comemoração em grande estilo se transformou no pior dia da vida de uma mãe. Nem o paraquedas principal, nem o paraquedas reserva se abriram. Tyler saltou de um avião sem imaginar que seriam seus últimos segundos. Só o que restou foram os paramédicos resgatando os corpos dos dois e muito choro. Alguém já havia começado a filmar, prevendo o que estava por vir. Em questão de segundos, uma quantidade absurda de água aparece. Aposto que eles não estavam esperando por isso. Tudo nesse vídeo é inacreditável. O homem estava no único lugar seguro do local. Não tem fogo nem explosão, o chão apenas desaba. A pressa é inimiga da perfeição. O morador já havia ligado para a polícia local.
E eles chegaram bem no momento, ou talvez um pouco atrasados. Olha o estrago que um simples carro pode causar em apenas um segundo. Parece apenas uma decolagem comum de um porta-aviões militar, mas veja até onde vai o avião. Algo de muito errado aconteceu aqui. Por sorte, os dois tripulantes saíram com seus paraquedas. Esse casal ligou a câmera sem imaginar o que estava por vir. No mínimo assustador. Esse pneu com certeza está procurando confusão. O que era para ser um momento de prazer se transformou num verdadeiro pesadelo em questão de segundos. Ele caiu dezenas de metros no buraco de gelo. Impossível não se desesperar. Toda a destruição que um caminhão descontrolado pode causar. Esse indiano faz algo inacreditável. Como se perdesse o medo e o senso de perigo, ele simplesmente se aproxima da panela gigante com o óleo fervendo e se deita. Repare que o outro homem que passa no local fica sem reação ao ver a cena.
Esse momento é digno de Hollywood, mas aconteceu de verdade. O passageiro do carro conseguiu capturar o exato momento da tragédia. A operação de resgate iniciou imediatamente, mas das 53 pessoas a bordo, apenas 15 sobreviveram. A parte frontal do avião ficou submersa e não foi possível resgatar todos tão rapidamente. E falando em acidentes aéreos, veja esses outros casos surpreendentes. Exatamente, muito melhor, atenção. Oh, não.